batiu ali, ó Deus, aquela multidão e pediu a Jesus que o curasse, e Jesus o curou, aleluia. Assim é dessa maneira, nessa noite, ó Deus, nós pedimos a Ti com fé, que alcance, ó Deus, essa vida agora, onde ela estiver, meu Deus, seja na rua, seja em casa, seja no hospital, seja na cadeira, seja onde for, ó Deus, se tiver essa alma aprisionada, no espiritual ou, meu Deus, no físico, que ela seja livre agora pelo Seu poder, meu Deus, vai abrindo as algemas, meu Deus, vai abrindo as cadeias nessa noite, meu Deus, é noite de libertação, é noite de cura, é noite de salvação, e que o maior milagre, meu Deus, acontecer neste lugar, seja a salvação, meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, vai abrindo a visão do Teu povo, vai abrindo os ouvidos espirituais do Teu povo, meu Deus, vai em nome de Jesus, Papai querido, desça como maná do céu, meu Deus, para alimentar o Teu povo nessa noite, através da Tua palavra rema, meu Deus, vai abrindo, Senhor, vai tocando, Senhor, nos corações, nessa noite, de maneira diferente, de maneira sobrenatural, de maneira que eles possam entender, ó Deus, o propósito do Senhor para cada vida, cada jovem, cada criança, cada família, ó Deus, cada casal, em nome de Jesus, ó Pai amado, ó Deus querido, eu te exalto, eu te louvo, eu te adoro, meu Deus, fica à vontade em nosso meio, ó glória, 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 vai fortalecendo, vai dando, Pai amado, estratégias de soldados para cada vida nessa noite, em nome de Jesus Cristo, vai dando sabedoria, vai dando autoridade, Senhor, em nome de Jesus, porque eu sei que o Senhor vive e por fim se levantará, meu Pai amado, a favor de cada vida nessa noite, eu sei que o Senhor já marcou um encontro, eu sei que o Senhor já tem, meu Pai amado, uma vitória especial, diferente para cada vida que entrou neste lugar, oh Deus, tremendo aqueles que ainda estão a caminho, peça ao Senhor, guarda, livra de todo mal, de toda astúcia ensinada do adversário, de malas perdidas, de acidente, vai livrando, Senhor, em nome de Jesus, e aqueles, oh Deus, que não puderam vir nessa noite, que o Senhor possa alcançá-los com o Seu poder, da mesma forma que o Senhor, aleluia, está aqui neste lugar, que o Senhor possa alcançar essas vidas, onde elas estiverem, oh Deus, trazendo renovo, trazendo força, trazendo, oh Deus amado, o refrigério para a alma, trazendo arrependimento, trazendo o perdão, trazendo, meu Deus, a cura, a restauração, em nome de Jesus, meu Pai amado, Deus querido, meu Deus tremendo, meu Deus, vai fazendo, oh Deus, o Seu símbolo de fogo neste lugar, meu Deus, pare uma nuvem de glória, de 500 graus de puro fogo, santo e poder neste lugar, de maneira tal que o opressor, que o inimigo não venha resistir, de maneira tal que ele não venha conseguir a Deus ficar de pé, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, oh Deus tremendo, oh Deus soberano, ah Deus tremendo, oh Deus maravilhoso, tu és digno de toda honra e toda glória, eu te exalto, aleluia, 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 meu Deus, tudo nós podemos em Cristo que nos fortalece, o Senhor nos fortalece, o Senhor é o nosso, aleluia, refúgio, o Senhor é a nossa, aleluia, o nosso majestoso, nosso glorioso, levanta sua mão bem alta assim, em nome de Jesus, aleluia, repete comigo, Senhor, é meu pastor, mas com fé, em nome de Jesus, os soldados corajosos, o Senhor, é meu pastor, nada me faltará, tudo eu posso, em Cristo, que me fortalece, agindo Deus, na minha vida, na minha família, na minha parentela, no meu trabalho, aonde eu estiver, quem impedirá? Ninguém pode impedir o agir de Deus na vida, na minha vida. Sou fiel ao Senhor. Se você é fiel ao Senhor, aplauda o Senhor Jesus. Com palmas bem alegres, Jesus. Aleluia. Eu amo muito contigo.
noite, que você possa abrir o teu coração. Que o seu intuito nessa noite seja adorar ao Senhor, seja exaltar ao Senhor de todo o seu coração, de toda a sua alma. Amém? Porque se você quer a sua vitória, aleluia, então adore ao Senhor, exalte a Ele. Amém? Então fique sobre os seus pés, aleluia, e nós vamos louvar ao Senhor de todo o nosso coração e de toda a nossa alma. Thank you.
te levar para o céu. Então, quantas vezes, irmão, você geme no seu íntimo? Quantas vezes você está ali triste? Quantas vezes você está ali desesperado? Quantas vezes você está ali, Senhor, se o Senhor voltar, o que será de mim? Todos nós, irmãos, somos pecadores. Como aquela mulher ali, eles queriam apedrejar aquela mulher. Todos nós. Quem sou eu para apontar o dedo para os irmãos? E quem é os irmãos para apontar o dedo para mim? Mas o Senhor pode apontar o dedo para você. O Senhor pode apontar o dedo para mim. Porque Ele é o Deus que sonda o coração. Ele conhece a tua vida. Ele conhece o teu coração. E Ele está falando nessa noite, eu quero mudar a tua história. Eu quero tocar na tua vida. Eu quero você ver você à minha direita. Eu não quero ver você sofrendo. Você não foi chamado para ser sofredor. Você foi chamado porque você tem a marca da promessa. Você é escolhido. Você é escolhida de Deus. Dentro do ventre da sua mãe, Deus te chamou pelo nome. E Deus quer fazer algo grande na tua história nesta noite. É a noite do renovo da sua aliança com Deus. Começa a ver aí tudo aquilo que você quer jogar fora. Tudo aquilo que você fala, Senhor, eu não quero que essa vida, que paz pague a minha vida mais. Eu quero que o Senhor mude a minha história. Eu quero ser uma nova criatura. Eu quero ser uma pessoa transformada. Aleluia. Porque a única coisa que separa o homem de Deus chama o quê? Pecado. Chama o quê mesmo? Pecado. Então é a única. Mas Deus não ama o pecador, não? Ele só não ama? Pecado. Exatamente. Então o que nós temos que fazer, irmãos? Colocar a nossa vida cada dia no altar. Pedir ao Senhor tudo aquilo que você vê, que vai trazer contenda para a sua vida, que vai trazer destruição para a sua vida, que vai ferir, que vai machucar o seu irmão, que vai te machucar, você tira da sua vida. Porque o pai da mentira chama-se? Diabo. O pai da mentira chama? Diabo. O pai da contenda? Diabo. O pai da inveja? Diabo. E o pai da verdade? Eu sou, vai falar comigo, fala comigo. Eu sou o caminho, a verdade, a vida. Para ninguém, nem o Pai, a não ser por mim. Então Ele é o caminho, Ele é a verdade, Ele é a vida. E ninguém vem ao Pai a não ser por Ele. Esta é a noite de reflexão. Esta é a noite de você fazer a sua aliança com Deus. Esta é a noite. Na hora da nossa oração, você vai falar com Deus, para Deus tirar tudo aquilo que não presta da sua vida e para Ele jogar por terra. Fala, Senhor, eu quero uma nova aliança, eu quero renovo, eu quero que o Senhor me fortaleça, eu quero que o Senhor renova a minha força, eu quero que o Senhor mude a minha história. E Ele está aqui nesta noite para mudar a tua história. Quantas vezes que você está triste, que você está sofrendo, que você está angustiado? Mas nós sabemos que a esperança que nos está aguardada está lá na glória e também está no nosso coração. É a esperança de um dia, pessoalmente, nós vemos o Senhor Jesus face a face e dizer para Ele, eis-me aqui, Senhor. E Ele fala, vinde a mim, filho, vinde a mim, filha, para o trono que você está preparado antes da fundação do mundo. Ou desde a fundação do mundo. Cada Bíblia tem um jeito de expressar essa palavra. Qual vai ser a sua condição quando você vê o Senhor? Vai acontecer a volta de Jesus. Fala comigo, bem alto, todo mundo. A volta do Senhor Jesus vai acontecer como foi no dia de Noé. Bebiam, fala bem alto, bebiam, comiam, casavam, davam-se em casamento e veio o dilúvio e ceifou a todos, irmãos. E no dia de Ló, no dia de Ló não foi diferente. Fala comigo de novo. Comiam, bebiam, casavam, davam-se em casamento e veio o fogo de enxofre, ceifou a todos. E no dia de hoje, fala comigo, não vai ser diferente. O povo vai estar comendo, o povo vai estar bebendo, o povo vai estar casando, o povo vai estar andando em casa.
fechar de olhos. Pisca seus olhos aí, se você é capaz. Eu já pisquei o meu. Deus. Você já imaginou toda a humanidade, toda a raça humana, da face da terra, todas as nações, todos os povos se arrebatados num abrir e fechar de olhos? Quero dizer aos irmãos que muitos não vão perceber, muitos pastores, muitos obreiros, muitas igrejas não vão perceber a volta do Filho de Deus, irmãos. Não vão perceber, vão estar desapercebidos aqui nesta terra, vão estar aqui desapercebidos. E a Bíblia diz que a trombeta vai tocar. Aquele que ouvir, fala comigo, aquele que ouvir, o toque da trombeta vai se arrebatar. Olha, eu quero ouvir o toque da trombeta. Eu quero morar com Jesus. Então, irmãos, a Bíblia manda você ficar percebido. E o que é qual conselho que a Bíblia nos deu? Orar. Não, eu quero bem alto. Vocês é a igreja do Senhor. Vocês é o povo que vai morar no céu. Vocês têm o direito de participar. O que a Bíblia manda você fazer? Fala bem alto. Que Jesus virá e não tardará? Então dá